E aí, pessoal, como vai vocês? Vou mostrar pra vocês aqui uma gambiarra que eu quero fazer no meu motorhome. Eu vou usar essa barra de ferro aqui. Só que ela é muito comprida. Então eu vou cortar com essa serrinha que eu comprei na Daiso. Posso me pendurar? Se não tinha lugar pra pendurar a cabeça, aí é só tirar assim.